vamos acionar o Alfredo Neto que chega aí com as notícias do setor policial infelizmente né, por conta deste calor as pessoas procuram a ah, rios lagoas e acabam se esquecendo de um fator predominante segurança gente vai para o balneário vai para o rio tem que se cuidar ao máximo principalmente quando faz a ingestão de bebida alcoólica. É, meu amigo Alfredo, dois afogamentos foram registrados neste feriado, hein? Bom dia novamente, Alfredo. Bom dia novamente, Israel. Bom dia, Antônio Luiz. Bom dia a todos que nos acompanham. Infelizmente, final de semana trágico e complicado para o Corpo de Bombeiros. Vamos começar com o primeiro afogamento, Israel, que foi lá na cidade de Água Clara. Essa ocorrência começou na sexta-feira, quando um adolescente de 13 anos teria entrado no Rio Verde para se banhar, estava com um grupo de amigos, pulando ali da ponte férrea que passa sobre o Rio Verde, desapareceu nas águas. O corpo de bombeiros foi acionado pelos colegas, então começou as buscas pelo corpo desse adolescente. Buscas essas que duraram toda a tarde de sexta-feira, sendo encerrada no início da noite e retornando no começo da manhã de sábado. Por volta de 5 horas da manhã, os militares do Corpo de Bombeiros chegaram em Água Clara e por volta de 6 horas começaram as buscas. 7 horas da manhã, foi encontrado o corpo do adolescente Carlos Daniel, de 13 anos, que teria se afogado nas águas do Rio Verde. O adolescente de 13 anos deixou ali a família, amigos e houve aquela consternação por conta desse afogamento no Rio Verde. Rio Verde diz que não é a primeira morte já. Outras mortes foram noticiadas aqui mesmo Israel e nesse ano, se eu não me engano, é a terceira. É a terceira morte por afogamento nas águas do Rio Verde. O corpo de céu de Carlos Daniel estava aproximadamente 14 quilômetros de distância do ponto aonde ele havia desaparecido. Águas essas que são turvas e revoltosas. São águas aí de corredeiras, a qual necessita de um pouco de destreza daquelas pessoas que vão tomar banho ali. Infelizmente, após o resgate desse corpo, o... a perícia da Polícia Civil foi chamada até o local e, posteriormente, o corpo removido para Três Lagoas, aonde foi entregue no IMOL, Instituto de Medicina e Odontologia Legal, para ser necropsiado e, posteriormente, liberado para a família fazer o velório e o sepultamento. Mas esse final de semana não foi a, última, a única morte trágica de Israel. Tivemos um afogamento em Três Lagoas ocorrido ontem à tarde. Ontem, por volta de 14 horas, o Corpo de Bombeiros, a Polícia Militar e também o SAMU foram chamados para comparecer na MS 320, próximo ao Bar do Careca, como um ponto de referência. Ali, a cerca de 17 quilômetros de Três Lagoas, Israel, os militares da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiros e do SAMU encontraram um carro com um homem de 46 anos. Que teria se afogado no rio Sucuriú e teria sido socorrido por familiares. Após esse homem de 47 anos, 46 anos, perdão, identificado como Romilton Faustino de Oliveira, ter se afogado, os familiares o resgataram e tentaram trazê-lo para Três Lagoas em uma picape. Durante esse trajeto, Israel, a picape a qual essa família tentava resgatar Romilton acabou sofrendo um acidente. A picape acabou capotando e foi necessário pedir apoio para outro veículo para fazer a remoção de Romilto até a cidade para vir de encontro com as viaturas do Corpo de Bombeiros e do Samu. Após as tentativas de manobra, não foi possível trazer os sinais vitais de Romildo e foi constatado o óbito. A Polícia Militar isolou o local, acionou a Polícia Civil e a Polícia Científica e depois do trabalho pericial o corpo foi liberado para o imol fazer o trabalho necroscópico. Para a polícia militar, testemunhas e familiares contaram que Romildo estava pescando, Israel, quando teria enroscado a isca e numa uma região rasa ali, de, de aproximadamente um metro e meio de profundidade, o mesmo acreditando estar tranquilo, tentou remover esse, esse anzol, essa isca, mas acabou sumindo nas águas. Algumas das pessoas que estavam ali próximas teriam visto o homem boiando, as gritou ali por socorro, Romilton foi tirado da água, esses familiares tentaram fazer as massagens cardíacas no local, não conseguindo trazer os sinais vitais de Romilton, acionaram o corpo de bombeiros e o SAMU, o colocaram nessa picape e tentaram resgatar para a cidade. Durante essa tentativa de resgate, houve esse acidente de trânsito, a qual essa picape acabou capotando, foi necessário outro veículo para fazer o transporte até MS-320, próximo ao bar do Careca. Aonde foi constatado a morte, e por ali foi feito o trabalho da perícia e posteriormente a remoção do corpo de Romilton para o Imol. Infelizmente, duas mortes por afogamento. E como estamos aqui nas margens da Segunda Lagoa, onde já teve uma morte registrada por afogamento, fico alerta para aqueles que pretendem ir para rios e lagos da nossa região para poder se refrescar um pouco e assim ficar um pouco mais alertas por conta dos riscos de afogamentos, Israel.